Tomei todas as providências para a tua imediata entrada nessa auto-ortoga mortal, em harmonia com os planos formulados por ti e entregues a mim por Gabriel. Tu crescerás em Urântia como uma criança do reino. Completarás a tua educação humana, submetido todo o tempo à vontade do teu pai do paraíso. Viverás a tua vida em Urântia como o determinastes tu mesmo. Completarás a tua estada planetária e preparar-te-ás para a ascensão até o teu pai, para receber dele a soberania suprema do teu universo. Independentemente da tua missão na Terra e da revelação que farás ao universo, mas como uma consequência advinda disso, eu aconselho-te, depois que estiveres suficientemente autoconsciente da tua identidade divina, que assumas a tarefa adicional de dar por finda, tecnicamente, a rebelião de Lúcifer no sistema de Satânia. E que tu faças tudo isso como filho do homem. E assim, enquanto criatura mortal do reino, na fraqueza tornada poderosa pela submissão fera à vontade do teu pai, sugiro que grandiosamente realizes tudo aquilo que, reiteradamente, tu te declinastes de executar de modo arbitrário, pela via do poder e da força com as quais eras dotado à época em que essa rebelião pecaminosa e injustificada ainda estava incipiente. Eu consideraria um ápice adequado à tua outortoga mortal se retornasses a nós como filho do homem e o príncipe planetário de Urântia, tanto quanto filho de Deus e soberano supremo do teu universo. Como homem mortal, o tipo mais baixo da criatura inteligente de Nébador enfrenta e faz o julgamento das pretensões blasfemas de Carigastas e Lúcifer, e nesse assumido estado de humildade, dá um fim para todo sempre às representações equivocadas e errôneas e às falsidades vergonhosas cometidas por esses filhos caídos da luz. Já que te negastes firmemente a desacreditar esses rebeldes por meio do exercício das tuas prerrogativas de criador, seria próprio que tu, agora na semelhança da mais baixa criatura da tua criação, tirasse o domínio das mãos desses filhos caídos, de modo que todo o teu universo local reconheça para sempre e de forma clara a justiça do teu ato, feito enquanto estivesse no papel de mortal na carne, que é o de efetuar coisas que a tua misericórdia admoestou-te que não fizesses por meio do poder de uma autoridade arbitrária. E, havendo assim estabelecido com a tua outorga a possibilidade da soberania suprema em Nébadon, tu irás, com efeito, trazer um encerramento para os assuntos não julgados ainda de todas as insurreições precedentes, não obstante o lapso do tempo, maior ou menor, que seja gasto na realização dessa tarefa. Em essência, com esse ato, as dissidências pendentes do teu universo serão liquidadas. E com o subsequente dom da soberania suprema que terás no teu universo, os desafios semelhantes à tua autoridade não poderão nunca ser recorrentes em qualquer parte da tua grande criação pessoal. Quando houveres obtido o êxito, que sem dúvida irás ter, em terminar com a secessão de Urântia, eu aconselho-te a aceitar que Gabriel confira a ti o título de príncipe planetário de Urântia, em reconhecimento eterno da parte do teu universo à tua experiência final de auto-ortoga, e que daí em diante faça todas e quaisquer coisas consistentes com o propósito da tua outorga e que possam servir aos seres de Urântia como compensação pelo sofrimento e confusão produzidos neste mundo pela traição de Carigasha e, subsequentemente, falta adâmica. Gabriel e todos aqueles que estiverem envolvidos de acordo com o teu pedido cooperarão contigo na realização do teu desejo expresso de culminar a auto-ortoga em Urântia com o pronunciamento de um juízo dispensacional daquele reino, acompanhado do encerramento de uma era, com a ressurreição dos mortais sobreviventes adormecidos e com o estabelecimento da dispensação do Espírito da Verdade a ser concedido. No que concerne ao planeta da tua outorga e a geração imediata dos homens que viverão contemporaneamente à tua autodoação mortal, aconselho-te que atues predominantemente segundo o papel de mestre. Dá atenção primeiro à libertação e à inspiração da natureza espiritual do homem. Em seguida, ilumines o obscurecido intelecto humano. Alivie as almas dos homens e emancipes as suas mentes de temores ancestrais. E então, com a tua sabedoria mortal, que atendas ao bem-estar físico e ao alívio das condições materiais dos teus irmãos na carne. Viva a vida religiosa ideal para a inspiração e edificação de todo o teu universo. No planeta da tua outorga, libera espiritualmente o homem segregado pela rebelião. Em Urântia, dá mais uma contribuição à soberania do Supremo, estendendo assim o estabelecimento dessa soberania até os amplos domínios da tua criação pessoal.